Olá, amigos da história, estou de volta. Recentemente postei um vídeo sobre a morte da atriz Dina Lollobrigida. Na matéria dizia que ela foi a mulher mais linda em sua época. No entanto, muitos inscritos do canal contestaram dizendo que Elizabeth Taylor foi sim a mulher mais bonita do mundo em sua época. Vamos hoje conhecer a história de Elizabeth. Deixe seu comentário se você acha que ela foi a mulher mais bonita do mundo em sua época ou a mais bonita do mundo até os dias atuais. Acredito que Dina foi sim a mulher mais sensual do mundo para sua época, mas realmente Elizabeth era mais bonita. Seu rosto era tão perfeito que Michael Jackson fez muitas cirurgias para que seu rosto ficasse parecido com o dela. Inclusive, os dois foram grandes amigos. Elizabeth Rosemont Taylor foi uma atriz anglo-americana. Começou sua carreira como atriz infantil no início dos anos 40, tornando-se uma das estrelas mais populares do cinema clássico de Hollywood nas décadas de 50 e 60. Elizabeth foi a primeira atriz a assinar um contrato milionário como produtora para estrelar o filme Cleópatra, em 1963. Vencedora de dois Oscars de melhor atriz e um BAFTA e um Globo de Ouro, ela continuou sua carreira com sucesso nas décadas seguintes e permaneceu uma figura pública muito popular pelo resto de sua vida. Elizabeth foi uma das maiores estrelas de Hollywood, famosa por interpretar o clássico Cleópatra em 63. Atuou em vários filmes, recebeu o primeiro Oscar em 1960 e o segundo com Quem Tem Medo de Virginia Woolf em 66. A atriz nasceu em Londres no dia 27 de fevereiro de 32. Em 1939, mudou-se com a família para os Estados Unidos. Começou trabalhando no estúdio da Universal. Em 42, quando tinha 10 anos, um ano depois, fez teste para a MGM e ganhou um pequeno papel no filme A Força do Coração. Em 42, o primeiro da série Lazier. Liz Taylor, como ficou conhecida, fez vários filmes no seu longo contrato com a MGM, mas só demonstrou amadurecimento depois de filmar O Príncipe Encantado, em 48, aos 16 anos. Durante as filmagens de Um Lugar ao Sol, em 49, apaixonou-se pelo seu par romântico, Montgomery Clift. No entanto, o astro era homossexual, não queria o romance, mas viria a ser seu amigo mais íntimo até sua morte em 66. Elizabeth casou-se 8 vezes. O primeiro marido foi o herdeiro de uma cadeia de hotéis, Conrad Hilton Jr., com quem ficou 7 meses. Com o ator inglês Michael Wynde, viveu 5 anos e tiveram 2 filhos. Já o milionário Mike Todd foi o primeiro grande amor da vida de Elizabeth. Infelizmente, ele morreu num acidente aéreo antes de completarem 1 ano de casados. O quarto marido foi Eddie Fisher, um cantor viciado em substâncias prejudiciais à saúde, responsável então pelo maior escândalo da vida sentimental de Taylor. Ele foi marido de sua grande amiga antes de se casar com ela e melhor amigo de seu falecido marido. Na época, foi um grande escândalo em Hollywood. Elizabeth foi chamada de viúva negra. O escândalo foi superado e o casamento não durou muito. Richard Burton foi o segundo grande amor de sua vida. Eles se conheceram durante as filmagens de Cleópatra, em 63. Com ele, iniciou um romance tempestuoso que os manteria permanentemente nos jornais e revistas nos 15 anos seguintes. Com Burton, um dos mais perfeitos intérpretes de Shakespeare, Taylor cresceu como artista e como mulher. Foi ao lado dele que ela conquistou seu segundo Oscar pelo filme Quem Tem Medo de Virginia, em 66.
Separada de Barton, apaixonou-se pelo fazendeiro e político John Arne. O casamento durou de 76 até 82, época em que Taylor engordou 30 quilos, mas em 85, após várias dietas, voltou ao seu peso de juventude, 55 quilos. Em 91, Elizabeth casou-se com o caminhoneiro Larry Fosteski, seu oitavo casamento aos 59 anos. Elizabeth viveu momentos difíceis, com 12 anos fazendo seu primeiro filme. Logo que chegou da Inglaterra, caiu do cavalo e machucou a coluna, o que a obrigou a tomar fortes analgésicos para livrar-se das dores durante as filmagens de Cleópatra. Pegou, então, uma pneumonia dupla que quase a matou, sendo obrigada a passar por uma traqueostomia. Viciada em álcool e analgésicos, conseguiu recuperar-se depois de vários internamentos. Em fevereiro de 97, Elizabeth fez seu check-up anual, onde foi descoberto um tumor benigno na cabeça. O tumor era do tamanho de uma laranja e os médicos marcaram a cirurgia para dali a 2 semanas. Após o choque inicial com a notícia e com a cirurgia marcada, Elizabeth adiantou sua festa de aniversário do dia 27 para o dia 16 de fevereiro. A festa foi realizada no Teatro Pantage e reuniu centenas de amigos. A cirurgia obteve bastante êxito e logo estava recuperada. Com a cabeça raspada e com uma cicatriz de 7 centímetros, Elizabeth posou para a capa de revista Paris. Elizabeth Taylor teve 4 filhos e Maria, que ela adotou com Barton na época das filmagens de Cleópatra. Elizabeth Taylor, a mulher que encantou o mundo com sua beleza, faleceu em Los Angeles, Califórnia, Estados Unidos, no dia 23 de março de 2011, vítima de insuficiência cardíaca. A atriz tinha 79 anos de idade. Deixe aí nos comentários, você acha que Elizabeth Taylor foi a mulher mais bonita em sua época? Deixe aí nos comentários, eu quero saber. Até o próximo vídeo. Obrigado por compartilhar este vídeo e se inscrever no canal. Estou indo embora, mas você já sabe, eu voltarei.